Olá, Ana Kátia. Hoje eu vou abrir um pouquinho aqui da minha privacidade para os nossos telespectadores do Fala Espírito Santo. Vou mostrar para vocês como é que eu pensei e projetei o quarto do meu segundo filho, o Lucas, que está quase vindo ao mundo. Mas para isso acontecer, eu contei com a ideia, com o talento e com a equipe da loja Bebê Estilo, que eu estou aqui com as empresárias, com a Carmen e com a Virgínia, que me ajudaram nessa escolha, porque quando a gente entra nesse universo, é muito difícil. Eu fico imaginando para vocês, porque uma mãe chega lá com uma ideia, e como é que você transforma essa ideia em realidade? É um compromisso muito grande, né? Porque a gente está realizando sonhos. E aqui a gente vai de cada detalhe que ela pede, desde as aplicações, dos bordados, né? É um compromisso muito grande. Bom, depois do tema escolhido, a gente vai para a definição das cores, porque aí tem vários tecidos que vocês podem ver que eles têm uma combinação, não é feita aleatoriamente. Não foi isso, Carmen? Foi. Na verdade, quando você chegou lá para pedir o tema safari, já vem logo a ideia do verde, né? O verde também ficou totalmente diferente do quarto Pedro, né? Que essa era a intenção também, de fazer algo diferente. Então, o verde com bege, acho que deu um toque bem especial. Os tecidos, a gente coordenar o listrado com xadrez, as estampas, eu acho que tudo ficou bem bacana, o papel de parede. E aí, aliado também à questão da madeira, que vocês trabalham tanto com tecido como a madeira. Quer dizer, tudo que você vê por aqui, por exemplo, essa aqui é a troca, o trocador de fraldas que tem para colocar o porta-fraldas. Aí você tem a caixa de madeira que vem também seguindo os tecidos, as cores dos tecidos, mas é a madeira toda pintada, né? Pintada à mão. Né? Então é um trabalho todo totalmente manual, né? Personalizado. Né? Então isso aí é uma coisa assim que a gente faz com a estampa do tecido, a gente passa para madeira. Isso é um trabalho bem bacana que a gente está desenvolvendo agora. Eu quero ressaltar a lixeira, que até a Virgínia aqui do lado falou a lixeira, porque a lixeira foi assim, o que a gente não pensou, vocês pensaram mais no fim para fechar, né? Foi. A gente fez bem coordenado com do jeito que estão os bordados, a gente coordenou na madeira, com o mesmo trabalho do tecido. Ficou bem interessante. E o mais legal também foi porque, assim, elas sabiam tudo, elas me ajudaram nessa escolha dos quadrinhos, né, na escolha do papel de parede, mas quando a gente vê montado, eu mesma hoje, quando montei, falei assim, nossa, é do jeito que eu pensava, né? Ai, que bom! A gente fica muito feliz com isso, porque é o seu resultado que a gente quer. Vocês são de longe e quando chega perto, né? Dificilmente vocês conseguem ver também, né? É, às vezes a gente só por fotografia, né? Então é muito bom a gente chegar e ver esse sonho realizado. Isso é um prazer muito grande. Na verdade, é esse o incentivo da gente continuar cada vez mais inovando e fazendo coisas novas, como a gente está fazendo, né? Então eu acho isso muito bacana. É a nossa realização. Eu também, eu penso, sonho isso, né? Eu sonho, acho que uma coisa legal é a gente sonhar. Então, eu sonhei desde o lustre que eu escolhi, que tem um... Eu falo que ele não é um caçador, é um bonequinho que ele toma conta dos animais, né? Porque isso é importante falar. Né? Desde quando a gente pensou no enfeite de porta para o quarto, eu confeccionei também, novamente, os cabides pro Lucas, para poder fazer e deixar colocar roupinha. Então, isso que tudo isso é um carinho que a gente faz. E, claro, assim a gente pode dividir um pouco também. Obrigada, tá? Obrigada pelo carinho de vocês. Ficou tudo lindo. Eu quis aqui compartilhar com vocês também mais esse momento na minha vida, que é a chegada do Lucas. Em breve vocês vão poder ver o rostinho deles, tá? Então é só você aproveitar um pouquinho mais do nosso quartinho.